Estás preparada para este verão? Este é o resultado para quem toma Nutrilipo. Nutrilipo é uma ajuda valiosa na perda de peso para resultados rápidos e eficazes. Ligue já 212-256-242. Na compra de uma embalagem por apenas 48 euros, receba grátis o Nutrilipo Detox. Tome Nutrilipo e seja a estrela deste verão. Ligue já e visite-nos em listermais.com.